Cover me while I reload! Watch yourselves, guys. Be careful. Puppet. We're taking Bravo now. Vem um tá, tá na no nossa mão. E das costas. Vamos também à frente, fazer de novo. We're taking Charlie now! É mesmo esse pontinho, Odek. Ficas aí mesmo encostado, que assim, tipo, do teu lado esquerdo consegues ver logo a sombra. É. Consegues ver, tipo, o pessoal que vem de cima e consegues ver o pessoal que vem do lado. We just secured Charlie. Alpha, Alpha, look out! Alpha, okay, we've got friendlies on Bravo, it's being taken. Já te vou ajudar, o... Heads up! Hostiles are attacking Charlie! Okay, hey, Alpha is under attack! Ah, ficavas lá, mano. Estás a apanhar isso bem? Ou Dima? Nice, just took Bravo! O Alpha foi fake. Shit, they took Charlie! Cago, mano. We're taking Charlie! É isso, fica no Charlie. Remaining. Estás no Charlie? Já, yeah, matei o gajo do Charlie. Bota um gajo. Cuidado, tá a vir um. Espera. No Charlie. Charlie has been secured. Nice, good job. Os gajos nasceram mesmo ali, né? Já, yeah, é mesmo aí ao pé. Ali, né? Cover me, I'm reloading! 4-3. Yeah. Okay, let's get this done. E mano, tenta avançar logo para o meio do B. Conseguir. Ou achas que é demasiado arriscado? Acho que é arriscado, que eu costumo esperar um bocadinho, mas ainda avanço. Vou ver se consigo passar a perna outra vez. Olha, já começaram a ir ali as janelas. Ups. Ah, tem um apartamento, eu vi passar numa janela. Já morri de granada. Ah, quase me acertaram. Tem aqui um perto do hotel. Eles estão a fazer pre-fire para todos os cantos. A sério? Ah, pois. Então só para fire. Eu vou meter uma smoke. Deck, manda-te para baixo. Manda-te para. Bem. Tente ir diretamente assim. É, foi o que eu fiz. Aí vai já para aquele spot. Caguei no B. Hey, Bravo is under attack, guys! Okay, guys, we're taking Charlie, watch it! Yes. Do nosso lado. Deixa de ficar aí nesse spot, Odek. E mesmo que apanhes o ponto, deixa de ficar aí. Sim. Eles de casa apanhei um A. Tenta apanhar depois os outros pontos. Mas deixa de ficar aí. Alguém que vai a Alpha. A Alpha já está seguro, eu estou cá. Era só para eles sentirem felizardos. Hostiles are on Charlie, they're taking Charlie. Deixa de ficar sempre no Charlie, Odek. I'm not seeing any hostiles at Alpha. O resto? É.
e de costas nesse cheiro. Oh, fogo, morri também. Tentem ir entrar no B rápido, Fini. Para baixo. Ei, hey, Alpha is under attack. We lost Charlie. Alpha is under attack. Eu estou no Alpha. Deixa de ficar aí. Fini, tenta ficar aí no Bravo. Demon, tenta ajudar no Bravo. Já foi, o Alpha está limpo. Sim, deixem-se ficar. Demon, fica sempre a tomar conta do B. É isso, é isso. Bravo secured. Mantenham-se. The Bravo's in trouble, we got Hansel's at Bravo. Estão em B. Tentem não morrer. Estão em B. Morreram os dois? Está cá para B. Pois, eu estou a tentar chegar lá. Ah, oh, bem, vou outra vez, agora neste caso vou para o Alpha. Para o Charlie, aliás. Demon, tenta-me. Work as a team! Have caution! Save part of them for later! Olha, os gajos estão a fazer pré-fire outra vez. Via de bar. Tá bem. Demon, tenta cobrir aí um dos pontos. Pode. Já estava à minha espera. Morri a caminho do ar. Ouçam, vocês tentem não. Esperem que eles comecem a capturar os pontos. Não, mas estou a tentar as tuas costas. Basta. Consegue nos ver. Se apareceres a porta, basta lá acampar. Ainda está a vir. Ok, we are taking Bravo! Oh, foda-se. Pini, ainda que andas mesmo. Pini, da próxima vez tenta ir logo lá para cima do B. Para se tu a tomar conta dessa posição. É para um gajo poder apanhar capturar o B. Está-se? Já, está bom. Hey, everyone else is gone! Get out of there! Nosso outro. Está na janela o gajo, meu. Razer, és o último. Vou tentar ir para o Bravo. The enemy is attacking o Bravo. Não, tenta ir a Alpha. Tenta ir a Alpha, rápido. Alpha tem que atravessar o Bravo. Pronto, mas aí está, vai em frente, nesse corredor que tens. Vai mesmo em frente, em frente. One minute! We have one minute left! Pronto, continua. Mas eles agora já sabem que eu vou para o Alpha, mano. Mas podem pensar que tu vais contornar a cena para ir para o Bravo. Estou a chegar. We're getting Alpha! Aí ficas descoberto pelas pessoas que vêm da tua direita. Foda-se. Desculpem. Hey, I'm loading! Tecla? 4. Mano, um gajo tem que chegar lá o quanto antes dos gajos. Que aparecemos nós a acampar lá. Aonde? Estava a falar para o Demon. Ok. A cena do C.
No entanto, o Fini tenta chegar na parte de cima do B o quanto antes. Eles estão a avançar B pelo meio. Estão a avançar B pelo meio? Já. Yeah. Então já vou para B pelo meio. Tenho que ver para onde é que eles vêm, pelo menos. We are taking Bravo! Está a vir ninguém B pelo meio. Eles estão nas janelas. Fini, vai lá. Vai lá. Anda. Não vais para aí para cima. Matei um, acho. Acho que acabou um corpo ali no chão. O Fini está-te a proteger. Foda-se. Morri no Charlie, atenção. Look out, they are attacking Charlie. És o último, Dima. Tenho a ver. Fini, queres que eu te ensine o caminho para lá? Para onde? Para a janela do B. Vai lá à frente, vai lá. Já viste onde é que eu estou para me seguir? Já. Alright, let's do this! Oh Demon, tenta fazer a espera lá, só quando os gajos começarem a apanhar é que tu avanças. Mas o problema é que eu tenho que limpar um gajo que fica ali a ver quem passa. Agora é que fiz mal. The enemy is attacking Bravo. Por aqui. Já estou no ver. Está no ver, está um gajo mesmo à tua frente, Fini. Já vi. Cabe meu baralhador! Olha, veio atrás o que é janeiro. Olha, morri, atenção. O Duck, estavas comigo. Não, não era o Duck. Era eu que morri. Até que é junto. Aí está chegando. We just lost Charlie. Vai, caminho do Charlie. Hey, Alpha's under attack. Oh shit, I can't believe you did it. Mesmo sério. Foda-se! Cara, que base grade. Está 6-4 o attack. Ninguém diz onde é que eles estão. 6-5. Não, 7-4. Agora foi um base rape do caraças. Mesmo. Um gajo que filha da puta esperou que todos passassem. Foda-se. Fini, se calhar antes de tu entrares, deixas que o gajo comece a passar e ficas à espera do gajo lá nas escadas. Matei das escadas. Matei um. Boa. Estou a apanhar alfa. Morri.